Michel também vai entrar com informações aqui sobre uma questão de um homem que foi preso por descumprir a medida protetiva contra a própria mãe. É isso aí, meu querido? Exatamente isso, Tony. Mais uma vez, boa tarde para você, a todos que nos acompanham. Um homem que foi preso pela Polícia Civil durante essa semana, um homem de 28 anos de idade, ele então que teria descumprido medida protetiva da sua própria mãe, de 56 anos de idade. Essa situação aconteceu na cidade de Morretes, aqui no nosso litoral do estado. Ainda de acordo com informações da Polícia Civil, a vítima teria comparecido à delegacia, relatando que seu filho a agrediu e teria furtado seu aparelho celular. Fato que teria ocorrido no dia anterior, no dia 7, então, de abril deste ano. O boletim de ocorrência foi registrado e as devidas medidas de polícia judiciárias também foram tomadas nessa situação. Momentos após sair da delegacia, a vítima foi novamente abordada pelo filho, que agora exigia dinheiro e a perseguiu pelas ruas da cidade, violando novamente a medida protetiva que já estava em vigor. Ainda de acordo com o delegado de Polícia Civil, o doutor André Rosa, é de extrema importância que a vítima, então, notifique imediatamente a Polícia Civil o descumprimento da medida protetiva, possibilitando, inclusive, que as providências sejam tomadas rapidamente, incluindo, inclusive, a prisão em flagrante do autor. O delegado disse ainda, Tony, que essa pronta ação é essencial para evitar que novas condutas sejam praticadas e para prevenir situações ainda mais graves, que situações como essas ocorram. E ao relatar, é claro, imediatamente qualquer violação da medida protetiva, a vítima contribui para a sua própria segurança e para a eficácia do sistema de proteção contra a violência doméstica, foi o que disse o delegado de Polícia Civil. O investigado foi preso, então, mais uma vez pelo crime de descumprimento de medida protetiva e também responderá por outros delitos cometidos contra a sua mãe. Ele foi encaminhado diretamente ao sistema penitenciário. Então é mais uma pessoa, um jovem aí perturbando a vida de sua mãe, ela que já teria procurado a delegacia, já tinha essa medida protetiva que foi descumprida então pelo seu filho de 28 anos de idade. Tony. Que triste, né? Eu vejo isso com muita tristeza. Vou fazer o quê? Michel, até daqui a pouquinho, meu querido. Olha, uma mãe ter que entrar com uma medida protetiva contra um filho, a mãe que criou, a mãe que deu de comer, a mãe que deu banho, a mãe que teve sacrifícios para criar o filho, e de repente a mãe precisa ir na delegacia pedir uma medida protetiva por conta de agressões e outras coisas. É triste isso, viu, minha gente?